Item de número 14, processo 48500003990201607, 201607 Trata-se do recolh recolhimento dos recursos do Programa Nacional de Conservação de Energia Elétrica Procel pelas distribuidoras de energia elétrica em atendimento à lei número 13.280 de 2016. Relator, diretor Tiago de Barros Correia. Bom dia a todos. Conforme dispõe a Lei 9.991. As empresas concessionárias, permissionárias e autorizadas do setor de energia elétrica devem aplicar um percentual mínimo da receita operacional líquida em programas de eficiência energética. A Lei 3.280, que alterou a referida lei, determinou, entre outros, que 20% dos recursos para eficiência energética ser, eh, sejam recolhidos ao Programa Nacional de Conservação e Energia Elétrica, o PROCEL. A Resolução Normativa 737. É, aprovou o submódulo 5.6 de pesquisa e desenvolvimento IPD e, energia e eficiência energética nos procedimentos de regulação tarifária e regulamentou os recursos destinados ao PROCEL previsto na Lei 3.280. Em 5 de agosto de 2016, foi protocolado na ANEL o ofício 218. Por meio do qual o Ministério de Minas e Energia encaminhou o Plano de Aplicação dos Recursos no Programa Nacional de Conservação de Energia Elétrica, do Aravante, denominado Plano, para ser submetido à audiência pública conforme determina a referida Lei 13.280. Em 15 de agosto foi sorteado o diretor-relator do processo. Na 31 Reunião Pública Ordinária de 2016, realizada em 23 de agosto, a Diretoria Colegiada da ANEL deliberou pela realização da Audiência Pública número 53 durante o período de 25 de agosto a 13 de setembro, no formato de intercâmbio documental, com o objetivo de obter subsídios para aprimoramento do plano. Em 15 de setembro de 2016, por meio do ofício número 320, as contribuições recebidas na audiência pública foram encaminhadas ao secretário de Planejamento e Desenvolvimento Energético do Ministério de Minas e Energia. Isso porque, na forma da lei, a gente só faz a parte operacional, a análise das contribuições é feita por pelo, um pelo, pelo comitê. Então, a audiência pública recebeu 174 contribuições, das quais 35 foram aceitas pelo Comitê Gestor, 79 parcialmente aceitas e 64 não foram aceitas. Nas reuniões do dia 7 de 1, 7 do 3 e 29 de 3, os membros do Comitê Gestor de Eficiência Energética, o CGE, discutiram e deliberaram nessa última pela aprovação do plano anual de aplicação dos recursos do PROCEL, em 30 de março de 2017. Foi publicado o Diário Oficial da União, o despacho número 2 da Secretaria de Planejamento e Desenvolvimento Energético, aprovando o plano anual de aplicação dos recursos do PROCEL. E por meio da nota técnica nº 54, a Superintendência de Pesquisa e Desenvolvimento Energético, a SPE, recomendou a publicação do despacho da diretoria autorizando as empresas de distribuição de energia elétrica a recolher os recursos para o PROCEL conforme determina a Lei 3.280, o relatório. Procuradoria trata de autorização para que as distribuidoras de energia elétrica possam recolher recursos destinados ao Programa Nacional de Conservação de Energia Elétrica, o PROCEL. O ato encontra amparo legal na Lei 3.280 de 2016, que estabeleceu a destinação de parcela destinada à eficiência energética para o PROCEL, estando, portanto, em condições de ser deliberado pela diretoria. Então, Trata-se da autorização para o recolhimento dos recursos do Procel pelas distribuidoras de energia elétrica em atendimento à Lei 3.280. A lei tem como objetivo disciplinar a aplicação dos recursos e destinados destina aos programas de eficiência energética e determina que os mesmos sejam aplicados da seguinte forma: 80% aplicados pelas próprias concessionárias e permissionárias de distribuição, conforme o regulamento estabelecido na ANEL, e 20% destinados ao Procel. A Lei 3.280, no seu parágrafo 1 e segundo do artigo 5A, estabeleceu ainda que o repasso dos recursos ao processo e sua utilização estão condicionados à apresentação e aprovação do plano de aplicação dos recursos, assim como a prestação de contas dos recursos investidos no período anterior. Ambos devem ser apresentados anualmente em audiência pública, ser realizada pela ANEL, de forma a garantir a transparência do processo e a participação da sociedade. Como este será o primeiro plano de aplicação, não há prestação de contas. Assim, o um plano de aplicação dos recursos elaborados pelo o, o Comitê Gestor, composto por representantes do MME, da Eletrobras, é, que é a Secretaria Executiva do Procel, da, da EPE, do MCTI, do MDCI, do MMA, do Ministério das Cidades, do Ministério da Educação, do Ministério do Planejamento, da Casa Civil, da CNI, da CNC, do CPEL e do COMPET, e um membro da sociedade indicado pelo MME, Visa nortear a utilização dos recursos financeiros que serão destinados a projetos de eficiência energética a serem desenvolvidos no âmbito do PROCEL para todos os segmentos de atuação do programa. Em suma, o plano de aplicação de recursos PROCEL contempla nove projetos em consonância com as necessidades observadas pelo o, o comitê gestor. A partir das contribuições de parceiros do programa, no contexto da 21 Conferência de Partes da Convenção 4 das Nações Unidas sobre a Mudança do Clima, o COP21, onde o governo assumiu o compromisso de alcançar 10% de ganhos de eficiência energética no setor elétrico até 2030. São eles o Procel Educação, com ações para promover o conhecimento sobre energia e eficiência energética, contribuindo para a redução dos desperdícios, o Procel Marketing e o Procel Informação, ações para a disseminação de informações e conceitos de eficiência energética. O programa Selo Procel, ações para ampliar e aprimorar as atividades de concessão do selo Procel, abrangendo, inclusive, equipamentos industriais e edificações, no Procel Indústrias, projetos de eficiência energética em três grandes segmentos da indústria, energia intensiva, grandes e médias plantas industriais e pequenas e microempresas, o Procel Edifica, ações para estimular a geração distribuída em conjunto com ações de eficiência energética no setor comercial e acelerar a transformação do mercado de construção civil. O Procel Reluz, ações para fomentar o mercado de eficiência energética na iluminação pública a LED em setores prioritários. E o programa Gen e o Procel Sanear, ações para auxiliar as prefeituras e demais esferas públicas do governo a adotarem práticas de consumo mais eficientes. A audiência pública número 5316, os membros do comitê gestor avaliaram as contribuições a fim de elaborar o, a versão final do plano e os membros deliberaram pela aprovação do plano anual de aplicação de recursos conforme o despacho número 2 de 17, publicado em 30 de março, no valor de R$ 107.767.000, referente a 12 meses e a tabela 1 e 2... Apresentam a posição do plano, considerando respectivamente a alocação dos recursos antes e após a publicação da audiência pública. Então, tem a. Aqui, na verdade, só está após, né? Tem a tabela 1 e a tabela 2. É, em relação à forma do recolhimento, o artigo 2 da resolução normativa, 637 estabelece que o primeiro recolhimento do PROCEL deve ser realizado até o dia 10 do segundo mês, subsequente à aprovação do primeiro plano de aplicações do recurso. E o montante a recolher deve contemplar o valor total da obrigação legal referente ao período compreendido entre 4 de maio de 16 e o último dia do mês da aprovação do plano. Nesse sentido, considerando que a aprovação do primeiro plano em 30 de março, o primeiro recolhimento, é, contemplando o valor total da obrigação legal referente ao período compreendido entre 4 de maio e 30 de março, deve ser realizado até o dia 10 de maio de 2017. E o último recolhimento desse plano referente ao mês de abril deverá ser no dia 10 de junho. Aqui teria que ser no dia no mês posterior, mas no, no meu tempo, então vai ser no mês de maio. De certa maneira, também é um prazo impróprio. Então, além disso, o submódulo 5.6 do pro determinou que os recursos destinados ao PROCEL devem ser recolhidos mediante depósito em favor do referido programa. E a gente colaciona aqui todos os, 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 os procedimentos. Assim, após a aprovação do plano, o recolhimento do processo depende de despacho específico autorizando as empresas de distribuição, concessionárias e permissionárias, a efetuar o um recolhimento. Entretanto, considerando que se trata do primeiro plano, né, os volumes de recursos envolvidos e da necessidade da publicidade e transparência, é mais recomendável que essa autorização de recolhimento seja deliberada pela diretoria colegiada. Após isso, a gente pode, por delegação, determinar que a própria SP faça, porque trata de um instrumento bem, bem procedimental. Por fim, ressalta-se que, após a aprovação da prestação de contas, o saldo remanescente na conta bancária do PROCEL, abatido os valores já empenhados e os reembolsos de financiamento, será considerado como um recurso disponível para recolhimentos futuros às distribuidoras. Então, diante do exposto que consta o processo 48.500.026.14 2016.97, voto pela emissão de despacho, autorizando as empresas distribuidoras de energia elétrica a recolher o percentual de 20% dos recursos destinados ao programa de eficiência energética. Para financiar o plano de aplicação de recursos do Programa Nacional de Conservação e Eficiência Energética, o Procel PAR 2017, em atendimento à Lei 3.280, da seguinte forma: o primeiro recolhimento deve contemplar o valor total das obrigações legais referentes ao período compreendido entre 4 de maio de 2016 até 31 de março de 2017, devendo ser recolhido até o dia 10 de maio de 2017. E o último recolhimento do Procel PAR 2017, referente ao mês de abril. Deverá ser recolhida até o dia 10 de junho. É o voto. Em discussão? Em votação? Eu voto com o relator. Eu também voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria, então, decidiu, pela emissão de despacho autorizativos, as empresas distribuidoras de energia elétrica recolher o percentual de 20% dos recursos destinados aos programas de eficiência energética para financiar o plano de aplicação de recurso do Programa Nacional de Conservação de Energia Elétrica Procel Par 2017 em atendimento à Lei 3280/2016 da seguinte forma. O primeiro recolhimento deve contemplar o valor total da obrigação legal referente ao período compreendido entre 4 de maio de 2016 e 31 de março de 2017, devendo ser recolhido até o dia 10 de maio de 2017. E o último recolhimento, relativamente a, ao par 2017, referente ao mês de abril de 2017, deverá ser recolhido até o dia 10 de junho de 2017.